Ja, die mache ich jetzt schon ein bisschen rot, oder? Das ist jetzt ein já há muitos anos na América. Já não está lá. Pois é, peraí. Dá-lhe um foto para Yeah.
Guarda se piglia qua! Guarda se piglia qua! Qua con le diapo qua! Con le diapo qua! Thank you.
Não, não é isso, é isso, é isso.